Olá pessoal, meu nome é Wilson. Esse é o meu Nissan Kicks, que eu já tenho há um ano. Mas desde o início ele faz um barulho muito forte de ferro batendo quando eu passo por valetas ou buracos muito profundos. E fazendo a pesquisa e analisando, eu verifiquei que o problema é aqui, entre a bandeja e o agregado, na parte inferior. Nessa parte aqui. Nessa parte. Por embuchamento dele ser de borracha, ele tem esse movimento, subir e descer, dependendo do impacto. Então ele tem essa movimentação e acaba batendo, a bandeja acaba batendo no agregado. Então a solução que eu encontrei foi essa borrachinha que eu cortei, colei uma dupla face e eu vou colocar entre o agregado e a bandeja, bem naquela parte onde tem um buraquinho, que dá a impressão de que é um local para a instalação de um limitador, seja de borracha ou de silicone, para exatamente não acontecer de bater a bandeja no agregado. Eu sei que funciona porque eu já fiz isso do outro lado, do lado esquerdo. Eu fiz e resolveu o problema. E agora eu estou fazendo aqui do lado direito. Já faz mais ou menos um mês que eu fiz do outro lado e realmente resolveu o problema. Então eu vou colocar aqui. Pronto. Ficou um espaço bem pequeno, mas já evita com que o ferro bata com ferro. Outro problema que também costuma acontecer é essa peça aqui. Essa peça aqui é um suporte da porca que segura o protetor de cárter. Essa peça também eu identifiquei logo no começo. Ele estava um pouco mais próximo, ele estava mais para o alto. E também quando passava no buraco, o agregado ou a bandeja batia nessa peça, também fazia um barulho muito forte de ferro com ferro. Ele era mais para cima assim, então ele batia também. Aí eu, com uma chave, né, afastei ele e também resolveu o problema. Então são dois, esse suporte que segura essa porca, né, que fazia barulho também quando batia aqui, e essa peça aqui que fica entre o agregado e a bandeja. Espero ajudar vocês. Se vocês gostarem, dá um like aí depois pra mim. Obrigado.